Bolsonaro pediu autorização, vai pedir, na verdade, a gente está em contato aqui com a defesa dele, ainda não obtivemos a resposta, mas eles fizeram um anúncio de que Bolsonaro vai pedir ao Supremo Tribunal Federal uma autorização. Para viajar para Israel e se encontrar com o primeiro-ministro Benjamin Netanyahu. É, a gente sabe que o passaporte de Bolsonaro foi é, apreendido durante aquela operação da Polícia Federal. Eles já tinham pedido para que Bolsonaro tivesse o, o passaporte devolvido. É, no entanto, isso é, foi negado. E agora ele pede para. Uma autorização para viajar para Israel. Nesse discurso do evento que ele participou em Salvador, Bolsonaro falou que recebeu uma carta do primeiro-ministro de Israel convidando ele para visitar o país é, para que ele vá naquela região do conflito. Aí depois ele falou assim: ou melhor, do massacre, da covardia, a região do terrorismo praticado pelo Hamas contra Israel. Foi o que disse Bolsonaro nesse evento no final de semana. Um em requerimento enviado no dia 14 de fevereiro para Alexandre de Moraes, a defesa de Bolsonaro já tinha solicitado é, que a proibição da viagem fosse substituída por medidas mais brandas como envio de um requerimento autorizando ele a sair do país e agora eles vão tentar mais uma vez. Bom, o que a gente tem de informação é que saiu até na coluna da Mônica Bergamo é que o governador de São Paulo vai para Israel. Tarcísio e Caiado vão viajar a Israel a convite de Netanyahu depois do embate com Lula. Essa foi uma informação divulgada há pouco pelo jornal Folha de São Paulo, na coluna da Mônica Bergamo. O governador Tarcísio vai embarcar no dia 18 para Israel, e ele vai viajar a convite do governo de Netanyahu. Outros governadores também foram convidados para visitar o país nessa mesma comitiva, entre eles o governador de Goiás, Ronaldo Caiado, que confirmou a viagem, e o governador do Rio de Janeiro, Cláudio Castro. O governador de Minas Gerais, Romeu Zema, declinou do convite. Netanyahu também enviou uma carta pessoal a Bolsonaro para ele que viaje. O ex-presidente, no entanto, não pode porque está com o passaporte apreendido. Mas eles esperam, então, pedir essa autorização ao governo. É, vamos lá, vamos entender essa viagem e esse convite de Netanyahu aos governadores ligados a Bolsonaro aqui, depois desse mal-estar e essa crise, na verdade, que acontece neste momento entre Brasil e Israel. Como é que você analisa, Thales, esse convite feito aos governadores e essa confirmação já de Caiado e Tarcísio e, pelo que eu entendi, também de Cláudio Castro, né? É, o, o Netanyahu está propondo ao Bolsonaro. Um abraço de afogados. Né? Netanyahu, lá em Israel, está mal, internamente mal. É, as pessoas é, estão esperando só que ele é, acabe a guerra para sair do governo. O Biden já disse que ele está prestes a cruzar a linha vermelha, e, e cruzar a linha vermelha significa perder o apoio dos Estados Unidos, pelo menos enquanto o Biden for presidente. E o, o Bolsonaro aqui está à beira da cadeia. Então, é, ele e o Netanyahu se juntarem, se abraçarem e morrem juntos. É isso que está sendo proposto pelo Netanyahu ao, ao Bolsonaro. O Bolsonaro não pode ir por um motivo muito simples: o, o passaporte dele foi apreendido por quê? Porque é para evitar que ele fuja do país. E não foi devolvido. Enquanto não for devolvido. É porque a justiça tem esse temor. É, se ele já pediu a devolução do passaporte, a justiça não aceitou. É, ele está pedindo agora para sair, o que significa a mesma coisa: é, obter o passaporte de volta e sair do país, e com a mesma suspeita, com a, com a suspeita que ainda se mantém de que, em, com o processo chegando ao final, ele se mande se manda para fora do país para algum lugar como Israel, por exemplo, que aceite mantê-lo lá como, sei lá, exilado, alguma coisa assim. Então, não há, não há hipótese. Esses governadores é, que estão indo e que foram convidados, é a campanha. Eles estão querendo preservar o, a herança bolsonarista, os dois, Tarcísio e o, e o governador de, Coelho, de Caiado, são... Possíveis candidatos à presidência, eles, eles querem preservar o, o bolsonarismo. Não sei o Zema se tem alguma questão com árabes ou não lá em Minas Gerais, é, não sei. Agora, esses dois estão querendo, estão na, na disputa aí pela herança bolsonarista. O Zema também está na herança, mas deve ter algum motivo para ele ter recusado, algum motivo eleitoral em Minas Gerais que isso não ajudasse a estar ao lado de Israel nesse momento. É. E você, Madá, como é que você vê aí essa situação? É, Lula tá nessa, nessa treta, vamos colocar aí, com o governo de, de Benjamin Netanyahu, né? Ele toda hora recebe até ataques, ataques do ministro das Relações Exteriores é, de Israel, que fica insistindo até para que Lula peça desculpas, né? E aí. Agora vem esse convite formal aí a Bolsonaro e a, os governadores que apoiam e que são ligados a Bolsonaro. É saída de Tarcísio, de Caiado, de Cláudio Castro a Israel, isso traz ainda mais é, esse mal-estar entre Brasil e Israel? Não? Como é que você analisa? Está desligado o seu som. Mada, abre aí para a gente, por favor. Então, a informação que eu tinha é que essa viagem já estava programada antes de eu fazer a minha. Eu embarquei 27 de janeiro, é, já era algo programado, e não é algo... É algo que Israel faz muito, comitivas do mundo todo, missões de todo tipo de pessoas que estejam na opinião pública. Nós tivemos agora, também no começo do ano, dos juristas, que tinha vários juristas de esquerda, Tivemos ao longo dos últimos anos várias missões de deputados. E foram deputados como Jean Willis, foi, Tabata Amaral foi. Não são incomuns as missões, elas ocorrem o ano inteiro e o governo de Israel paga e leva as pessoas lá com bastante frequência. É assim: é uma missão para você juntar, fechar a agenda, se tô... você conseguir a agenda para sair do país um governador de estado de estado grande, será que de um dia para o outro você liga e fala vamos aí ele vai? Não sei. E também a questão dele aceitar ou não, ela tem a ver com a política externa, mas ela tem a ver com a política interna também. A gente está falando do governo Netanyahu, que é um governo que está mal avaliado no país deles. As demonstrações de insatisfação são desde desde o ocorrido, aliás, em 7 de outubro, porque ainda se fosse um ataque do Hezbollah que é um grupo terrorista armado é um exército terrorista com mais de 10 mil homens treinados é algo que para o israelense soaria factível agora o Hamas não é um exército treinado é um terrorista de vale tudo então isso já deixou uma insatisfação muito grande já havia uma já havia uma tensão do governo dele com a população, mas isso não se confunde com as declarações que têm sido feitas do presidente Lula, que são sobre um folclore é, ideológico de Israel e não sobre a guerra em si. O presidente Lula conseguiu ser elogiado pelo Hamas, gente. Ele conseguiu ser elogiado pelo Hamas. Para quem achava que a gente já tinha descido a ladeira diplomática, isso foi uma coisa inesperada então assim ele tá queimado mas ao mesmo tempo o Brasil não é um player tão importante para a questão do Oriente Médio lá ah, quem você vai ter é o Biden que é uma opinião que conta muito o Macron que desde as, de duas semanas para cá já tomou um posicionamento muito forte. Isso é o importante. Essa missão que ele vai levar do Brasil, da Argentina, dos Estados Unidos, do mundo inteiro, vai gente lá nessas missões. Ela, no final das contas, vai ter um impacto maior para nós do que para o conflito em si ou para o Oriente Médio. Né? Bom, a Amada está falando aí desses convites que realmente estão acontecendo com frequência a várias pessoas, né? tanto a jornalistas.